Nesse último vídeo eu vou colocar em prática os conceitos que foram falados, né, nas outras aulas sobre os delays, os reverbs e as modulações, a forma que eu realmente utilizo cada um deles. Então o que eu vou fazer é o seguinte, eu vou tocar naturalmente pontuando determinadas questões e eu quero que vocês vejam como é que soa, porque muita gente me pergunta, fala, pô, mas como é que você usa o delay naquele vídeo, naquele outro, como é que é o approach na prática, na real. Então é o que eu vou fazer hoje, eu vou tocar, eu vou dizer o efeito que eu estou usando e eu vou tocar, né, solto com aquele efeito. Eu vou falar primeiro do delay no tempo, na realidade aquele delay que eu uso quase que como um efeito universal, eu uso isso basicamente, posso usar com qualquer base, com qualquer solo, desde que eu tenha ele no tempo da música. Então, eu vi o andamento, esse é o andamento do delay, e eu tô usando aquela máxima, né, do delay, com no máximo 3 repetições, então... base, e agora eu não tenho a referência de tempo, é pura e simplesmente uma resposta, um slapback com uma repetição. Que me dá quase a sensação de um reverb. Ele não sobra nos outros acordes. Isso é muito interessante, porque ele dá uma sensação de sala. Eu vou ligar e desligar ele durante o solo, para vocês verem como é que ele funciona na prática. Agora sem o delay. Thank you.
sol, tem também o shimmer, que é um efeito que eu sempre detestei e tenho explorado bastante agora, até um pouco por causa do grupo, e estou usando e vou postar algumas coisas para vocês dessa utilização meio peculiar. Vamos nessa.